Olá! Acompanhe agora as principais notícias da semana da Câmara de Vereadores de Santa Maria. Em sessão extraordinária realizada no dia 14 de outubro, os vereadores aprovaram dois projetos do Poder Executivo que autorizam a abertura de crédito suplementar no orçamento do município. As suplementações somadas chegam a R$ 900 mil e serão destinadas às Secretarias de Saúde, Cultura, Esporte e Lazer. Na mesma sessão extraordinária, os vereadores aprovaram outros dois projetos do Poder Executivo. O primeiro projeto autoriza o município a contratar 5 técnicos de enfermagem para trabalhar no combate à pandemia emergencialmente e por tempo determinado. Já o segundo projeto altera a lei municipal, que inclui no calendário oficial do município a tertúlia musical nativista. De acordo com a proposição, caso haja impedimento das entidades promotoras, o município poderá realizar a tertúlia. Em reunião pública realizada também no dia 14 de outubro, a Comissão Especial do Transporte Público apresentou o relatório parcial da comissão. O relator da comissão fez um breve histórico das atividades desenvolvidas pelo grupo de vereadores e apresentou uma série de proposições. A população e os vereadores poderão fazer sugestões e emendas ao relatório até o dia 25 de outubro através do e-mail cetrans@camara-sm.rs.gov.br. Confira o relatório completo no site da Câmara. A Comissão de Políticas Públicas, Assuntos Regionais e Distritais realizou audiência pública para ouvir a comunidade a respeito da posição do município sobre a privatização da Corsã. A plenária aconteceu no dia 13 e contou com a presença de parlamentares, integrantes da Corsã e representantes sindicais. Também na última semana, a Comissão Parlamentar de Inquérito, formada para investigar as ações e possíveis omissões do governo municipal no enfrentamento à pandemia de Covid-19, realizou mais uma oitiva. No dia 15 de outubro, a CPI ouviu a procuradora adjunta do município, Mirella Marquesan. No dia 18 de outubro, a Comissão de Educação, Cultura e Lazer promove audiência pública para ouvir a comunidade a respeito do passaporte sanitário. A plenária está marcada para começar às 6 da tarde e acontece aqui no plenário Coronel Valença. Confira mais notícias sobre a Câmara de Vereadores de Santa Maria no site. E nas terças e nas quintas-feiras, a partir das 3 da tarde, você pode conferir ao vivo as sessões plenárias, aqui no canal 18.2 da TV Aberta e também no nosso canal do YouTube, que é o TV Câmara Santa Maria. TV Câmara, a tela da cidadania.